Vamos a mais dicas de spoilers do capítulo 1085 de One Piece após a vinheta. Olá pessoal, som de na voz e você está no canal Spoilersista e temos mais dicas aqui sobre os spoilers do capítulo 1085, mas antes deixe o seu joinha, se inscreva no canal e ative o sininho para ficar por dentro dos vídeos sempre que sai coisa nova por aqui. E sem mais enrolação, bora pro vídeo. Temos três novas dicas, nenhuma ainda do principal vazador, é verdade, mas de bons vazadores. Começando pelas duas dicas mais fáceis de saber o que é. Na primeira, vemos um homem caído no chão, morto. E na segunda dica, vemos uma faixa escrita, cena do crime. Bom, essas duas dicas iniciais, eu acho que são fáceis de teorizar, não é? Provavelmente é sobre a morte do Rei Cobra, o que confirmaria a parte 3 do flashback da Reverie. Mas a última dica foi a que eu achei muito confusa, a mais confusa delas. Nela vemos um robô, mulher parece, falando, eu vou destruir os humanos. What? Que é isso? Essa eu acho bem complicada de se teorizar. Poderia ser uma fala de Insama mostrando seu rosto, será? Mas eu acho muito difícil ser, porque acho muito difícil vermos o rosto de Insama nesse capítulo. Mas pode ser apenas algo relacionado a alguma fala da personagem ou do personagem, não sabemos ainda se é homem ou mulher. Mas estão aí as dicas. Lembrando que as dicas são os GIFs, o restante é apenas palpites para eles. E eu vou fazer um vídeo de comparação dessas dicas com o capítulo em si quando ele for lançado. Então vamos às datas de spoilers e afins. Segunda-feira, spoilers iniciais. Terça-feira, sumário completo. Quarta-feira, à tarde, capítulo narrado aqui pelo canal Spoilersista. E à noite, capítulo lançado nos principais portais. Eu sempre indico o One PX, o OPEX, né? Que todo mundo conhece. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder sempre que temos vídeo novo aqui. Obrigado por assistir o vídeo, até a próxima, valeu!